Gaivotas. As gaivotas são aves marinhas da família Laridae, subordem Lari. A maioria delas pertence ao gênero Larus. A família das gaivotas reúne 90 espécies de pássaros aquáticos, a maior parte marinhos, encontrados no mundo inteiro. No Brasil há aproximadamente 20 espécies. A gaivota real é uma das maiores, medindo de 60 centímetros de comprimento e sua envergadura alar é de 1,40 metros. No geral, são aves médias a grandes, brancas ou cinzentas, geralmente com macas pretas na cabeça ou asas. Possuem bicos fortes e compridos e patas com membranas. Sua dieta é composta, basicamente de peixe, mas alimentam-se também de ovos de outras aves, pequenos roedores e vários tipos de restos. Essas aves habitam litorais e ilhas oceânicas, são frequentadoras assíduas dos portos de mar, acompanham também os barcos pesqueiros, aproveitando-se da concentração de peixes nas redes ou ficando com os que são rejeitados pelos pescadores. Sua presença é marcada com um grito característico, áspero e rouco. Gostou deste vídeo? Então deixe seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo.